take my hand. You needn't be doing me any favors. The mountain I can't climb hasn't been built. Well, we won't be going back that way, I'm thinking. But you were correct, Eridan. There are no guards watching this route. Small wonder. We cannot count on it remaining unwatched for long. Come, let us find a way into this fortress. Fala, gurizada, tudo certo? Caras, de volta aqui com o Senhor dos Anéis, Guerra no Norte. Galera, a gente tá aí chegando na missão final do jogo. Um bagulho brilhante lá, olha só. Castelinho de purpurina, velho. Momentos finais do jogo, galera, a gente tá exausto, uma jornada muito cansativa. Tá, principalmente os 3 ou 4 últimos episódios foi pra lascar, galera. Assim, foi muito difícil, a dificuldade do jogo aumentou muito, as habilidades do nosso personagem quase nada. Então, galera, eu tive que entrar online aí, como vocês ficaram sabendo, pra conseguir passar de uma fase, já que no modo online a gente tem a ajuda de outros jogadores, o que é bom. Beleza, mas enfim, caras, eu acabei não gravando. Talvez eu grave alguma coisa do online, assim, no pós-jogo, só pra gente se divertir um bocado. Tá, o que eu tô tentando fazer agora é chegar lá no episódio final e tentar matar alguém aí pro desfecho do jogo, cara. Esse é o nosso objetivo. Tá, a gente tá em Khardu. Oh, oh. Não, acho que não veio ninguém, cara. Foi só um barulhinho, assim, pra assustar. Beleza, a gente tá, assim, ó, fudidaço de coisas, como sempre. A gente tem 4 itens de vida, nenhum item de mágica. Espero conseguir alguma coisa aí durante o caminho. A gente tá na fortaleza. Sauron, servos de Sauron, né? Cara, cadê o caminho, velho? Such a place will probably be lightly guarded. I hope you're right. It's hard to fight and hold your breath at the same time. Cara, é bizarro, velho. Tem eletricidade aqui no negócio. Algo muito provável para a Terra-média, mas enfim, né? Até agora a gente não encontrou nada, cara. Só corredores e corredores e corredores. Puxa a alavanca para abrir o portão. Legal, então, né? Muito bem, portão aberto. Lá vem um magrão para a gente derrotar. É uma poção aqui, velho. Ele tá aqui, subiu de nível. Vamos ver o que, que a gente tem aqui, cara. Eu vou botar tudo de força. Beleza, e aqui, galera? Eu preciso. Cara, eu preciso de. Enfim, velho. Ah, vamos ver. Beleza, esse aqui é o que a gente vai usar então. Cara, fechou aqui, cara. Não tem mais como sair, velho.
ver se a saída é por aqui, galera. A gente não consegue descer, não. Não consegue, cara. Eu acho que não tem alternativa. Deve ser um evento pré-planejado. A gente deve ter que matar todos eles. Fazer isso. Tudo bem. Tudo bem, cara. Caras, ligeiramente perdido. Mas acho que eu não tinha estado por aqui antes. Tem um baú aqui. E aqui está. Olha só. Prosseguir. Muito bem, abriu o portãozinho. Vamos lá, cara. Vem uma fila deles aqui, ó. Precisa de um pouco de ajuda. Cara, isso aqui é chato pra caramba, cara. Aí, muito bem, vamos ganhar uma vidazinha aqui de graça. E vamos lá, galera. Beleza, cara, uma vida ali, ó. Eita, véi. Vocês notaram, né? Can't take much more. Feel my wrath and despair. Muito bem, cara. Abriram-se as portas da esperança aí pra gente. Agora deixa eu dar um jeito nessa galera aqui. Não, cara, são dois, velho. Jesus, cara, o cara me derrubou aqui assim, ó, palhinha, né? Aff. I need healing. I'll have to wait. Cara, Andrew já caiu, velho. Pra nós falta pouco, hein? São
três, magrão. São três, velho. Alguém duvida que eu vou morrer aqui, cara, muito em breve? Eu não tenho dúvidas. Nenhuma, na real. Eu acho, cara, que a saída pra nós vai ser sair da francesa aqui, que eles não podem entrar, né? Ver se eu ganho alguma vida por aqui, galera. Rescue our friend, quickly! No power! The Ranger's down! Quickly, help him! Véi, o troll entrou aqui dentro, cara. Já era, galera. Aff. Enfim, cara, vamos ver onde é que a gente reinicia agora. Bom, beleza, galera, a gente tá... Enfim, a gente voltou pra onde a gente tava desde o início. Galera, vou encerrando o episódio por aqui, a gente volta no próximo episódio. Vamos tentar aí ou pegar um online pra conseguir a ajuda de alguém. Ou, enfim, tentar outra tática, porque a nossa foi uma furada, não deu certo. Acho que a gente tem que matar todos antes de abrir o portão. Que a gente fica só com os dois orcs gigantes. Galera, valeu por tudo. Deixa um like no vídeo se vocês gostaram. Se inscreva no canal quem não é inscrito. E até a próxima, cara. Falou.